Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Leonardo Maroto, sejam muito bem-vindos ao canal Léo Maroto Play. Gente, várias pessoas entraram em contato nas minhas mídias sociais e pediram informação sobre o possível aumento do Bolsa Família para 2021. Várias pessoas perguntaram e também questionaram sobre o Renda Brasil. Então vamos por partes, certo? Todo mundo sabe que o Renda Brasil foi proibido de ser falado no governo pelo Bolsonaro, então a gente já descarta o Renda Brasil. A possibilidade de se falar no programa é apenas para 2022. Então a gente tem que trabalhar com o Bolsa Família, que vai ser pago após o auxílio emergencial. Tem várias pessoas recebendo sim o Bolsa Família, mas são aquelas pessoas que não receberam o auxílio emergencial porque não estavam nos critérios para receber. Então elas sempre continuaram recebendo o Bolsa Família. Mas como um todo, para 2021, está programado sim um aumento, certo? Algumas pessoas estão falando de R$ 50, outras estão falando de porcentagem de 10 a 30%, mas eu analisei alguns documentos e não posso te dizer um valor certo porque nem o governo tem esse valor. O que a gente sabe é que sim, em 2021, o governo ele vai fazer esse aumento, mas o valor certo cravado nem mesmo o governo sabe. Então a gente fica naquela expectativa. Será que vai aumentar 30%? Será que vai aumentar R$ 50? Porque se você parar um pouquinho para pensar, antes do auxílio fazia 3 anos que não tinha um aumento significativo no Bolsa Família. Então o que a gente tem que fazer é aguardar, ver como vai se posicionar o governo, porque o governo também está falando em outros benefícios, mas estão apenas projetando para 2021 e 2022. Então a gente vai ter que aguardar o governo se posicionar, falar sobre o Bolsa Família após o fim do auxílio emergencial. Todo mundo sabe que agora o auxílio emergencial ele é composto pelo auxílio residual mais o Bolsa Família. Então qualquer dúvida vocês podem deixar nos comentários, que assim que for possível eu vou responder vocês. Então para 2021 está sim programado um aumento para o Bolsa Família, mas o governo ainda não indicou o valor. Até a próxima.